Então, gente, hoje nós vamos unir e subir o corpinho do Hulk, tá? Aqui nós terminamos aqui, gente, a circunferência aqui das pernas. Terminamos com 32 pontos, 32 pontos nessa, 32 pontos nessa. Nós vamos pegar essa perna, como essa perna aqui, ó, olha, esse pezinho aqui, a costura ficou desse lado, nós vamos completar até o outro lado, tá bom, gente? Ó, nós vamos fazer ponto sobre ponto aqui, tá bom? Ó, eu vou fazer aqui, até aqui do outro lado, por exemplo, tá aqui, né? Ó. Pra não ficar torto, né, gente? Fazendo assim, até eu ter a noção, né? Mais ou menos a linhagem aqui, tá? Do ladinho, tá vendo? Desse lado. E quando eu ver que tô aqui desse lado, eu vou fazer duas correntes. Aí eu pego essa perna, tá? E vou vir. Aqui bem do ladinho também, eu dobro ela assim, ó, pra não ficar torta, e venho com a minha agulha, coloco a minha agulha bem aqui, pegar aqui, isso. Aí aqui nessa carreira, nós vamos fazer ponto sobre ponto. Por toda a volta, tá, gente? Ó, não sei por quê, mas aqui, peraí, deu uma puxadinha no fio para não ficar mostrando o enchimento, tá, gente? E aqui eu vou fazer, olha, nessa carreira de união, eu vou fazer aqui, ó, ponto sobre ponto. Vou subir aqui, tá? Eu vou fazer ao redor dela toda. Chegando aqui nessas duas correntes, você faz também, tá? Ponto sobre ponto, tá bom? Faz uma corrente, ou um ponto baixo em cada corrente dessa, tá bom? Eu vou fazer as minhas aqui e eu já volto mostrando para vocês como é que vai ficar. Então, meninas, aí eu tô aqui quase terminando a minha volta aqui. Aí eu venho aqui, ó, faço meu último ponto e aqui eu vou trabalhar nas correntinhas, ó, bem nas correntinhas mesmo. Trabalhar um e dois, tá? Aqui, meu povo, ó. Aqui eu já começo a minha segunda carreira de união, tá bom, gente? Ó, colocar minha. Peraí. Coloquei aqui, terminei aqui, gente, a primeira carreira de união, tá? Ficando desse jeito, tá bom? Então, agora aqui, meu povo, eu vou subir, ó, só ponto sobre ponto, tá, gente? Vou fazer minha segunda carreira, três. Eu vou ficar, no caso, com. Ó, eu aumentei quatro. Subi aqui minha carreirinha aqui. Vou fazer mais uma carreirinha de ponto sobre ponto e já volto. Então, meninas, olha aqui.
Eu terminei aqui, já fiz a minha carreirinha, fiquei aqui na carreira com 64 pontos, tá bom? Como eu fiz as duas correntinhas, tá? Eu fiz as duas correntinhas aqui, mas eu coloquei não coloquei no mesmo ponto, então deu 64 pontos, tá bom, gente? Agora, nessa segunda carreira de união, nós vamos fazer, ó, logo aqui desse lado, eu vou fazer na terceira, agora a terceira carreira, tá, gente? De união, faço uma diminuição, aí venho aqui e faço dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, ou seja, eu vou fazer ponto sobre ponto até aqui descer a lado. Chegando aqui na frente, você faz outra diminuição, tá bom? Prontinho, fiz 28 pontos aqui. Agora eu venho aqui e faço minha segunda diminuição, tá? E continuo fazendo ponto sobre ponto até o meu marcador, ok? Vou completar minha carreirinha e já volto. Prontinho, meninas, cheguei no final da minha carreira. Agora eu vou fazer, ó, essa carreirinha de número 4, eu vou fazer ela ponto sobre ponto, ok? Com 62 pontos na carreira. Tá bom? Vou fazer aqui os meus e já volto. Então, meninas, terminei aqui, já dei a minha volta. Agora eu vou fazer a carreirinha de número 5, que são, nós vamos começar aqui com uma diminuição, tá? E vamos fazer aqui um, dois, três, quatro. Eu vou fazer ponto sobre ponto até o outro lado, tá? Para poder fazer a segunda diminuição e eu já volto aqui com vocês. Prontinho, gente. Aqui eu fiz 30 pontos. Aí aqui eu vou fazer minha segunda diminuição, tá? E depois eu faço mais 30 pontos, tá? Agora eu vou completar completar aqui meus pontos baixos até o marcador e eu já volto, tá? Ficando no final da carreira com 60 pontos. Então, meninas, aí eu terminei aqui minha carreirinha, tá? Agora eu vou fazer a carreirinha 6, 7, 8, só ponto sobre ponto, tá, gente? Não vou nem tirar meu marcador, como vocês sabem, eu gosto de deixar o marcador, que é para eu ter uma noção de onde eu estou, né? Vou subir aqui três carreiras, somente ponto sobre ponto, tá? Vou fazer as minhas aqui e eu já volto. Então, meninas, já subi aqui minhas três carreirinhas, agora eu vou fazer a carreirinha de número 9. Eu vou começar aqui com uma diminuição. Faço uma diminuição, um ponto e mais uma diminuição. E aqui eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, 18, tá virando
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 pontos. Aí eu faço aqui minha terceira diminuição. Faço um ponto e a minha quarta diminuição. Aí eu completo os meus pontos até o marcador, ok? Eu vou terminar os meus aqui, vou ficar com 36 pontos na carreira. Vocês façam de vocês e nós e eu já volto. Então, meninas, fiz aqui na minha carreirinha anterior, eu fiquei, não foi com 36, gente, foi com 56 pontos. Lá vai eu viajando, né, gente? Agora, eu fiz uma carreirinha de ponto sobre ponto, que foi a carreirinha de número 10. A carreirinha de número 11, nós vamos fazer. Uma diminuição aqui, tá? Uma diminuição. Aí, vamos fazer um ponto e mais uma diminuição. Do mesmo jeito que eu fiz desse lado aqui, gente, aqui, bem aqui na frente, atrás, que diga, eu vou dar a volta, tá? Chegando aqui, eu faço uma diminuição, um ponto e uma diminuição, diminuindo quatro vezes, tá? Ficando no final da carreira com 52 pontos, tá bom? Vamos fazer, eu vou fazer os meus e já volto com vocês. Prontinho, gente, terminei minha carreirinha, agora eu vou fazer a carreirinha de número 13, que eu vou começar logo com diminuições aqui, ó. Uma, aí faço um ponto e faço a minha segunda diminuição. E vou fazer do mesmo jeito que eu fiz a outra, tá, gente? Eu vou fazer ponto sobre ponto até aqui na frente. Chegando aqui, eu faço uma diminuição, um ponto sozinho, mais uma diminuição e completo meus pontos baixos até o marcador. Ficando no final da carreira com 52 pontos. Fiquei com 52 pontos nessa, gente, desculpa. E nessa daqui eu vou ficar com 48 pontos, tá? Eu vou fazer os meus e eu já volto. Prontinho, meu povo, já fiz aqui. Fiquei com 48 pontos na carreira. Agora eu vou fazer a carreirinha de número 14, que é ponto sobre ponto. Aí vou cortar o meu fio. Já vou começar a trabalhar com fio verde, tá, gente? Vamos lá, vou fazer os meus aqui e eu já volto. Prontinho, terminei minha carreirinha. Agora eu vou cortar esse fio. Vou começar com esse fio aqui, tá? Prontinho, gente. Agora, nós vamos fazer a carreirinha de número 15. Eu vou tirar meu marcador. Vou vir aqui. Vou pegar aqui. Fazer a nossa emenda. Faço minha emenda assim, tá, gente? Olha, desse jeito eu dou uma puxadinha aqui. Aí, venho aqui e já começo a trabalhar essa carreirinha aqui, tá? Essa carreirinha você vai trabalhar somente pegando a cordinha de trás, tá? Do ponto. E vai fazer assim, 48 pontos, ponto sobre ponto, tá, gente? Já vou parar para poder dar aquele nó. Vamos subir aqui, ó, essa carreira,
Depois nós vamos fazer mais duas carreirinhas de ponto sobre ponto, ok? Eu vou fazer aqui completar essa carreirinha aqui e eu já volto com vocês, tá bom, gente? Olha aqui, meninas, como tá ficando o nosso hook. Que ainda vamos encher, né, gente? Ó. Então, aí aqui, meu povo, vocês vão subir aqui. Essa carreirinha aqui é a 15, tá? 15. Foi por trás, a 15. Aí, a 16 e a 17 e a 18, vocês fazem ponto sobre ponto. Tá bom? Aqui tem 48 pontos. Eu vou fazer minhas três carreiras e eu já volto aqui com vocês. Então, meninas, eu subi aqui até a carreirinha de número 19, 16, 17, 18 e 19, ponto sobre ponto, tá? Agora eu vou colocar o meu marcador novamente aqui. E agora, minha gente, nós vamos fazer, ó, dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, 11. Aqui no 12 eu faço. Na 11, gente. Aqui na 11 eu faço um aumento, aí faço um ponto sozinho. Aí vou fazer aqui o meu segundo aumento, um ponto sozinho e o meu terceiro e último aumento desse lado, tá, gente? Agora eu vou caminhar até o outro lado, fazendo ponto sobre ponto. E vou fazer mais três aumentos lá também, tá bom? Vou terminar de fazer aqui o meu e já volto. Então, cheguei aqui do outro lado, eu vou fazer, ó, um aumento, um ponto sozinho, mais um aumento, meu segundo aumento, um ponto sozinho e o meu terceiro e último aumento. Agora eu completo meus pontos baixos até o marcador, tá? Prontinho, meu povo. Terminei minha carreirinha, ficando aqui com 54 pontos na carreira, tá bom? Agora eu vou fazer minha carreirinha de número 21, 22 e 23, somente ponto sobre ponto com esses 54 pontos e eu já volto com vocês. Aqui minhas carreirinhas, fiz aqui todas as minhas carreirinhas, tá? Carreirinha de ponto sobre ponto, ok? Agora eu vou fazer a carreirinha de número 25, tá? Parei aqui na carreira de número 24, agora eu vou trabalhar aqui, peraí. Vou trabalhar aqui até do outro lado ali, tá? Vou fazendo assim pra ver se tá no meio, tá, gente? A metade dos pontos pra não ficar torto, ok? Essa carreira eu vou fazer bem devagar, que é pra vocês não ficar com dúvida. Isso, ó. Fiz aqui até o meinho, ó, aqui atrás. Vou virar. Então, meninas, eu já comecei aqui a fazer minha carreirinha de número 25. Eu trabalhei aqui, tá? Fui só trabalhando aqui ponto sobre ponto, tá? Eu fiz 17 pontos aqui. Agora, nós vamos fazer... Eu marquei aqui, tá, gente? Onde a gente vai fazer os aumentos, tá bom? Olha, eu fiz aqui
Aí aqui nesse aqui eu já vou fazer um aumento, tá? Aí nesse eu faço um ponto sozinho. No próximo eu faço um aumento. Ô, gente, eu sempre esqueço. Nós vamos trabalhar só a cordinha da frente. Nesse aqui é um aumento. Eu pego só a cordinha da frente e faço, ó. Aí nesse é um ponto sozinho. Ó. Um aumento. Um ponto sozinho. Aumento, já foram três aumentos. Aí, aqui eu faço um ponto sozinho. Aqui eu faço meu quarto aumento. E vou fazer aqui, ó, bem juntinho, ó, meu quarto aumento. Aqui, meu ponto sozinho. E meu. Ó, aqui, um, dois, três, quatro. Cinco aumentos, tá? Aí, tiro aqui meu fio que eu coloquei pra marcar, e nesse aqui eu vou fazer meu sexto e último aumento. Eu aumentei seis pontos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá? Aí, aqui. Nesse próximo ponto, eu vou fazer, ó, um ponto normal, ó, dois, pegando as duas partes, três, aí tiro o meu marcador e faço aqui quatro, aí cinco, seis e sete. Vou tirar aqui o fio que eu coloquei para marcar e vou fazer aqui meu primeiro aumento. Vou fazer do mesmo jeito do outro lado. Vou fazer um aumento. Aí aqui dois, tá? Que não esquece que é dois juntos, dois aumentos. Aí eu faço aqui um ponto sozinho. Outro, meu terceiro aumento. Meu ponto sozinho. O meu quarto aumento, meu ponto sozinho, meu quinto aumento. Pera aí, gente. Meu ponto sozinho e o meu o sexto e último aumento, tá, gente? Ó, ficando com seis pontos, eu aumentei 12 pontos nessa carreira, tá? Olha, aqui eu aumentei 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora eu vou completar ponto sobre ponto, 1, 2, até o marcador. Vou contar com vocês. 3, 4, 5, 6. Sete, oito, nove, 10 e 11. 12 pontos. O marcador não tá aqui, mas a gente se baseia por esse ponto aqui que a gente fez a emenda, tá bom? 12. Eu aumentei 12 pontos nesta carreira, tá, gente? Aumentei 12 pontos. Agora nós vamos fazer. Ó, a carreirinha de número 26. Então, menina, vamos fazer aqui a carreirinha de número 26. Aí, vamos fazer aqui, ó. Já coloquei meu marcador. Vou fazer 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
aí, 17, 18. Você vai trabalhar aqui nos aumentos também? Você vai fazer ponto sobre ponto, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Cheguei aqui no meu último aumento, tá? 32 pontos. Tem esse ponto sozinho aqui na frente. Eu vou pegar ele só a cordinha da frente, tá? Só a cordinha da frente e faço mais um aumento. E aqui eu já pego outro normal. Aí faço um, dois, três, quatro e cinco e seis. Aí vem aqui nesse próximo, já pega a cordinha da frente e faço o aumento. E aí eu continuo fazendo ponto sobre ponto no restante dos pontos até o meu marcador, ficando no final dessa carreira que eu aumentei dois, né? 66, que é com 68 pontos. Eu vou finalizar a minha carreira e eu já volto. Prontinho, meu povo. Agora eu vou tirar meu marcador, vou fazer minha carreirinha de número 27. Carreirinha de número 27, nós vamos fazer. Peraí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, né? 33 pontos. Aí é que eu faço o aumento, pegando só a cordinha da frente, dois pontos juntos. Aí eu venho aqui no próximo. E já faço um, dois, três, quatro, cinco. Aí aqui eu já faço o meu aumento. É só cinco, é só quatro mesmo, gente. Me enganei bem aqui. Mas é só quatro pontos, aí eu faço o aumento, tá? Ó, um, dois, três, quatro. Nesse aqui eu faço o aumento, pegando ele só essas cordinhas, ó. Aí aqui eu trabalho ponto sobre ponto, tá? Até o meu marcador, tá bom? Vou fazer os meus e já volto. Então, menina, terminei essa carreira com 70 pontos. Aumentei dois também. Agora, nós vamos fazer a carreirinha número 28. São dois, três, quatro, cinco, seis,
sete, oito, nove, oxe, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, aí vem 34, 35, aí venho aqui no meu próximo ponto, já vou fazer meu aumento, pegando só a cordinha, aí faço aqui. Ó, um e dois, tá? Aí faço nesse próximo ponto, já faço o meu segundo aumento. Aí completo aqui, tá, gente? Com pontos baixos. 36 pontos novamente do outro lado, tá bom? Jesus, tava gravando, né, gente? Ó. Vamos lá, vamos fazer aqui ponto sobre ponto. Ficando na carreira, eu vou ficar nessa carreira aqui com 72 pontos. Aumentei só dois aqui do lado também, tá, gente? Vou fazer os meus e já volto. Prontinho, meu povo, terminei aqui. Agora eu vou fazer a carreirinha de novo, 29, 30, 31 e 32, tá? Vou fazer ponto sobre ponto. Vou fazer as minhas e eu já volto. Então, meninas, eu subi aqui minhas carreirinhas. Agora, na carreirinha de número 32, eu voltei só pra mostrar pra vocês como é que eu vou fazer a diminuição aqui, tá bom? Olha, eu cheguei aqui nesses dois pontos que a gente fez aqui no início, tá? Bem no meinho. A gente foi diminuindo e ficou aqui com dois pontos, bem no meio. Você pega e faz uma diminuição, ó, tripla, tá? Nesses pontinhos aqui. É aqui mesmo, acho que eu vou, isso, fazer dois, pego um, pego outro e faço e puxo, tá? E agora, é só você completar com seus pontos baixos até o seu marcador, tá bom? Ficando desse jeito, ok? Eu vou completar os meus aqui e eu já volto com vocês. Então, meninas, terminei aqui minha carreirinha. Aí, agora, eu vou fazer a carreirinha de número 33, 34, 35 e 36, somente ponto sobre ponto, tá bom? Com 69 pontos, porque a gente ficou com 69, tinha 72. Diminuímos três, ficamos com 69. Agora, eu vou fazer minhas quatro carreirinhas e já volto com vocês, ok? Então, meninas, eu subi aqui três carreiras, tá? Eu falei quatro, mas vocês vão subir três carreiras até a 35. A 36 é porque tem umas diminuições, tá bom? Vamos lá. Nós vamos começar a carreirinha de número 36 aqui, tá? Aí, vamos contar, tá bom? Ó, do meu marcador, vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze e 16. Cheguei aqui do lado, tá, gente? Ó, vocês olhem, coloca assim, bem na metade. Aí, aqui, fiz 16 pontos. Aí, vou fazer aqui uma diminuição, tá?
uma diminuição. Aí eu continuo, faço um, dois, três, quatro. Peraí, deixa eu desalinhar isso aqui, porque isso aqui ficou horrível quando em linha, né? Quatro. Aí, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Peraí. Oba. 13, 14, 15, 16. E vamos fazer a segunda diminuição. Aí aqui você trabalha 16 pontos novamente, tá, gente? Até o outro lado, pra ficar bem do ladinho, e faz a terceira diminuição, tá bom? Aí depois segue fazendo ponto sobre ponto até o marcador, ok? Vou fazer os meus e já volto. Ficando na carreira com 66 pontos, ok? Então, meninas, terminei aqui minha carreira. Agora nós vamos fazer a carreirinha de número 37, tá? Ó, que são um, dois. Três. Agora nós vamos trabalhar. Ó, já fiz quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Peraí. E 10. Ok, gente? 10, 11. 12, 13, 14. Deixa eu ver se tá bem no meio. 14 pontos do marcador, tá bom? 14. Quinze e 16. Fiz 16 pontos, olhei assim, ó, pra ver se tá faltando 2 pontos aqui, tá? 2 pontos. Fiz 16 do meu marcador, tá, gente? Aí, aqui, eu já pego aqui minha mão esquerda, aqui é a direita, né, gente? Minha mão, meu bracinho esquerdo, posiciono, abro assim, posiciono ele aqui com o dedinho pra cima. Peraí. Esse dedinho aqui, ó, assim, desse jeito. E já vem, aí eu coloco aqui, ó, gente. Eu pego qualquer pontinho desse aqui, tá? Já ponho aqui. Esse bracinho, ele tem 20 pontos, né, gente? Aí, aqui, eu já vou vir, marca, ó, vim unindo. Eu entro um no bar do bracinho, entro no outro, dois. Aí, vem aqui, ó. No terceiro, tá? E aqui nesse quarto e no quinto. Aí você vai vendo assim se ficou legal, né? Se ficou legal, se vai ficando legal, tá? Ó. Aí eu uni aqui 5 pontos. Não vou unir mais um, não. Eu vou unir seis. Vou unir seis. Aqui na minha, no meu rascunho aqui, eu uni seis. Aí, pego o último aqui, ó, gente. E venho aqui, eu uni 6 pontos. Aí, depois, eu só venho, vou unir, eu fazer o restante dos pontos. Eu vou trabalhar aqui, a frente toda, quando chegar aqui faltando dois, ó. Quando chegar aqui faltando 3 pontos, no caso aqui na frente é três, aí faltando três, você une o outro braço. Eu já volto com vocês pra gente unir junto, tá? Então, meninas, aí eu fiz aqui no meu, deu 30 pontos, tá? Aqui. No caso de vocês, se tiver mais para cá, vai dar menos, tá bom? Não fique assustada. Mas aí vocês
Vê aí se tá, ó, para vocês verem se tá centralizado mesmo. Vocês podem dobrar aqui a cintura dele, tá, gente? Ó, aí vocês vão ver aqui, ó, são 6 pontos, vocês vão ver 3 de um lado e 3 do outro aqui, ó. Vocês vão pegar esse ponto aqui que eu já fiz, ele tá contando também, ó, ó, tá? Faz 3 desse e 3 desse pregando no bracinho. Vou pegar meu braço direito e esse músculo, ele fica aqui pra cima, tá bom? Tanto o dedinho como aqui a cava. Que essa cava aqui vocês já conhecem mesmo, né? Conhece qual é a cava. E o dedinho, né? Você já sabe. Ele fica posicionado assim, tá? E aí, aqui, vocês vão pegar esse pontinho que tá bem em cima aqui dessa cavinha, vocês só colocam ele assim, tá? Que é pra vocês, o braço de vocês não ficar torto. O importante é ficar com esse dedinho pra cima. E aqui eu vou colocar aqui, ó, e vou puxar, ó, tá? Que eu já faço um ponto. Aí venho aqui e faço mais um. Ó, são dois, né, gente? Aí vem no terceiro, vou unir o terceiro. Aí vem aqui, vou unir o quarto. Falta dois. Vou unir o quinto. E vou unir o sexto. E agora é só você completar os seus pontos até o seu marcador. Tá bom? Ó, vou puxar e nós vamos mostrar. Isso aqui você deixa aqui para arrematar depois, os pontinhos. Olha, aqui tá ficando assim o nosso Hulk, né, gente? Olha aqui como é que ele tá ficando, tá, meu povo? Deixa eu ver se o bracinho ficou pra cima, né? Eu gosto que ele fica assim, né? Com esse músculozinho assim. E o dedinho pra cima. Os dedinhos estão todos dois pra cima. Olha, gente. Que gracinha. Agora eu vou terminar, completar aqui meus pontos. E eu já volto com vocês, tá bom? Prontinho, gente. Olha, eu já terminei aqui. Completei minha carreira. Agora eu vou fazer a carreirinha de número 38. Só ponto sobre ponto, tá? Vou fazer meus pontos sobre ponto até aqui e volto para falar com vocês como é que eu faço aqui, tá bom? Chegando aqui, bem no bracinho aqui do lado, eu vou fazer, ó, meu último ponto aqui. Fiz meu último ponto, eu já pulo aqui pro bracinho, primeiro pontinho, tá? E faz ponto sobre ponto também ao redor desse bracinho. Tá bom? Prontinho, cheguei aqui, bem aqui, ó. Aqui até aqui deu 30 pontos. Aí eu vejo que esse aqui está ocupado, eu vou pro próximo, tá? Ó, vou levantar assim pra ver que tá ocupado mesmo, né, gente? E eu vou pra cá, pro próximo, 31, né? Aí eu continuo contando, né? Ficou um espaço aqui, né, meu povo? Tem que ser bem. 31. Aí vem 32. Agora eu vou completar aqui até esse lado aqui. Eu vou fazer do mesmo jeito e volto com vocês quando eu terminar a carreira, tá bom? Façam de vocês aí. Então, meninas, terminei aqui. Olha, nessa nossa carreirinha nós ficamos com 82 pontos. Agora nós vamos fazer a carreirinha de número 39, que são 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e uma diminuição por toda a volta, tá, gente? Vou fazer 11 pontos e uma diminuição, ficando no total, tá?
Aí vai sobrar, ó, eu vou fazer 11 pontos, uma diminuição, ainda sobra 2 no final, tá bom? Aí você completa. Eu vou fazer os meus aqui, 2, 3, e eu já volto. Meninas, tô quase terminando aqui minha carreirinha de número 39. São 11 pontos, uma diminuição, aí vai sobrar, ó. Sobrar aqui 1, 2, 3 e 4 pontos que sobra, tá, gente? Aí você tira o marcador, sempre vai sobrar esses pontos no final, tá bom? E vai continuando fazendo sua carreirinha de número 40, que é 10 pontos e uma diminuição por toda a volta. E lembre-se que sempre vai sobrar aqui 40 pontos, ou 4 pontos. Desculpa, que é para poder fechar direitinho, tá bom? Eu vou fazer os meus aqui e já volto. Prontinho, meninas, terminei minha carreira. Fiquei com 70 pontos na carreira. Vou tirar o meu marcador e vou colocar o marcador novamente aqui, tá, gente? Agora nessa carreira eu vou fazer 9 pontos e uma diminuição, tá bom? Vocês façam aí por toda a volta. 4 5. Vamos dar uma paradinha pra gente poder encher os braços, tá, meu povo? Pra poder continuar fazendo as diminuições, tá bom? Vou encher os meus aqui, colocar enchimento, não muito assim pra ficar muito durão, mas o suficiente pra ele ficar com formato, tá? De bracinho, tá bom? Vamos lá? Então, meninas, olha, aqui eu já enchi, tá? Os braços, ó, como é que ele fica, tá bom? Agora, ó, enchi aqui um pouco também. Você vai colocando de pouquinho em pouquinho enchimento, tá, gente? Pra não ficar deformado o corpo, tá bom? Agora, nós estamos na carreirinha de número 42. Peraí, vou virar aqui pra vocês verem direitinho. Ele tá ficando muito grande, mas nós vamos tentar aqui. Nessa carreirinha, nós vamos fazer 8 pontos e uma diminuição, ficando no final da carreira com 58 pontos, tá bom? Eu vou fazer os meus, tenho 3, 6, 7 e 8. Venho aqui e faço minha diminuição, tá? Aí faço novamente, tá, gente? Na carreirinha anterior nós ficamos com 64, pra se eu não tiver falado, né, gente? E nessa nós vamos ficar com 58. Vamos lá? A senhora levou isso aqui? Tá. Então, fiz aqui a minha carreira, uma carreirinha somente em ponto sobre ponto, a carreirinha de número 43. Agora eu vou fazer a carreira de número 44. Vou fazer aqui. São 7 pontos e uma diminuição por toda a volta. Dois. Vou fazer meus 7 pontos e uma diminuição e já volto. Prontinho, gente. Terminei minha carreirinha aqui. Agora, a carreirinha de número 45, que são. Eu fiquei na carreira com 52 pontos, tá? Agora, de carreirinha de número 45, são 6 pontos e uma diminuição, ficando no final com 46 pontos. 3, 5, 6 e uma diminuição por toda a volta. Ok? Vou fazer os meus aqui e já volto. Prontinho, gente. Fiz aqui minha carreirinha de número 45, agora eu vou fazer a 46, que são 5 pontos e uma diminuição. Gente, aqui vai ser agora só diminuições, tá? 4, ó, 5 e uma diminuição por toda a volta. No final da carreira, eu vou ter 40 pontos. Vou fazer os meus aqui e eu já volto. Se você quiser ir colocando enchimento, tá? Pode ir colocando enchimento. Aos pouquinhos, que é pra não ficar deformado.
fazer os meus e já volto. Olha, meninas, terminei aqui a carreirinha. Agora eu vou fazer a carreirinha de número 47, que vão ser 3 pontos e uma diminuição, tá? Vou fazer essa sequência por 8 vezes, tá? Diminuindo 8 vezes, eu vou ficar com 32 pontos, tá bom? Vou colocar o marcador aqui. Vou fazer a carreirinha 47, né? Que é 3 pontos e uma diminuição por toda a volta. Eu vou fazer o meu e já volto. Sim, meu povo, terminei aqui minha carreirinha, tá? Agora, eu vou fazer a carreira de número 48, que vão ser. Então, meu povo, a carreirinha de número 48, eu vou fazer 3 pontos e uma diminuição por toda a volta, tá? No caso, eu vou diminuir 3 vezes, vou ficar com 26 pontos, tá bom? Vou botar mais pra cá, né? Façam 3 pontos e uma diminuição por toda a volta e vou ficar com 26 pontos. Vamos lá? Prontinho. Carreirinha de número 49 é ponto sobre ponto, tá bom? Vou fazer ponto sobre ponto e depois eu volto aqui com vocês. Prontinho. Terminei. Agora eu vou fazer a carreirinha de número 50, que é 2 pontos e uma diminuição por toda a volta, tá? Eu vou fazer os meus, eu já volto com vocês. Então, meninas, aqui eu já terminei a carreirinha aqui, tá? Carreirinha de 2 pontos e uma diminuição, fiquei com 20 pontos, tá? Agora eu vou subir aqui duas carreirinhas apenas, de ponto sobre ponto. Aí, como eu enchi, aqui ficou difícil, né? Eu enchi aqui, você pode já encher o seu, tá bom? Eu vou fazer minhas duas carreirinhas, minha carreirinha de 51 e 52, ponto sobre ponto, e eu já volto com vocês. Prontinho, meu povo. Eu estou aqui, já terminei aqui, tá? Fiz minhas duas voltinhas com 20 pontos, subindo, cortei o fio. Tá? E aqui a gente vai colocar também um bastão de cola quente depois, tá, gente? Olha, aqui já terminei, ok? Os bracinhos dele. Aqui, gente, depois eu vou ensinar vocês a fazer esse afundamento aqui, tá? Que é para dar o formato dos músculos aqui do peito dele, do peitoral dele, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Esse aqui é mais um vídeo, tá bom? É o terceiro vídeo. E no último é só falta agora a cabeça, tá, gente? Então, compartilha, comenta se você não foi inscrito. Se inscreve no canal, deixa o seu like para me ajudar. E é isso aí, gente. Um grande beijo e até a próxima videoaula, tá bom?